Vamos supor que aqui eu tenho essa curva, curva de uma função exponencial. Aqui, o que isso representa? Representa o meu erro. Então, por exemplo, a gente vai definir um valor aleatório para W0 e W1. Isso daqui significa quanto mais alto eu estou, quanto mais alto o valor do eixo Y, maior o meu erro. Quanto mais baixo, menor o meu erro. Então, o ideal é que eu chegue aqui, ó. Essa minha curva não está muito legal aqui, ela pegou muito ponto, muito lá embaixo. Vou fazer só triscar aqui embaixo, perfeito. Mais para um V do que para uma curva. Então, eu gerei um valor aleatório e meu erro deu aqui, nessa bolinha aqui, ó. Quanto está esse erro? Vamos estimar que seja em 10. Se eu coloco a minha taxa de aprendizagem como 0,5, por exemplo, o que que vai acontecer? A cada iteração do meu laço, a cada vez que eu atualizo W0 e W1, essa bolinha vai descendo na minha curva do erro. Então, ela pula para cá. Depois ela pula para cá, depois ela pula para cá, depois ela pula para cá. E esse daqui vai ser o menor erro que ela vai conseguir chegar. Mas está vendo que isso daqui não é o menor erro possível? Ela poderia otimizar um pouquinho, ela poderia chegar aqui. Mas por que que ela não vai chegar? Está vendo que tem essa distância desse pulo que tem de uma bolinha para outra, que é de 0,5? Daqui ela vai pular direto para cá, ó, por exemplo. Ela vê, pulou para cá, putz, o erro manteve o mesmo. Vamos tentar subir mais um pouquinho. Ah não, aqui o erro aumentou, então volta para cá, pula para cá. Ela vai pular para cá de novo. Ah não, o erro manteve o mesmo, pula para cá, até que acabam as interações. Então ela não vai chegar aqui no erro menor possível. Agora vamos fazer a suposição se o valor da nossa taxa de aprendizagem fosse 0,1. Então nós temos a bolinha que surgiu aleatoriamente aqui. Aí daqui ela pula para cá, daqui ela pula para cá. Para cá, para cá, para cá, para cá, para cá. Quando ela chegar aqui, ela vai estar aqui, ela pula para cá, para cá. Chegou aqui, ela chegou na onde o erro é o menor possível. Só que você está vendo aqui, para diminuir essa quantidade de erro, se a minha taxa de aprendizagem for 0,1, olha a quantidade de interações que eu vou, iterações, né, eu vou ter que ter. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, e assim por diante. Então, o tempo de resposta vai ser maior. Agora, se eu coloco uma taxa de aprendizagem como 0,5, ela pula distâncias maiores. Então, eu preciso de menos, de menos não, eu falei errado, de menos iterações para que a gente consiga atingir um valor de erro menor. Só que tem como desvantagem que a gente não vai atingir aquele erro menor possível. Se a gente pudesse colocar 0,01 de taxa de aprendizagem, seria melhor ainda. A gente vai ver que no conjunto de dados que nós estamos trabalhando, não vai fazer tanta diferença colocar um valor muito pequeno para a taxa de aprendizagem, já que a gente vai ter que fazer operações, cálculos, apenas com cinco valores aqui. Isso é pouco. Agora imagina, vocês estão trabalhando com uma base de dados que vocês têm 1 milhão de casas. E no nosso caso, a gente está trabalhando apenas com a quantidade de quartos. Imagina se você tem 1 milhão de casas, que está trabalhando com a quantidade de quartos, com a quantidade de sala, com a quantidade de cozinhas, com a quantidade de banheiros, com a metragem quadrada. Isso já vai deixando a complexidade computacional muito maior. O tempo vai se elevando também.